preciso de ajuda, não está funcionando, I need help. Recadinho que eu encontro ao chegar normalmente para o meu dia de trabalho. Quando eu estou entrando na minha sala, dou de cara com a Ender 3 e esse bilhete que eu acabei de ler para vocês, pedindo ajuda porque ela não, teoricamente, não está imprimindo. Leonardo, como é que você se sente de ver sua impressora de volta ao funcionamento? É emocionante. Então, meus queridos, eu depois de identificar o dono dessa impressora aqui, que é o nosso diretor aqui da Steleflix, no vídeo de hoje vamos tentar encontrar qual é o problema e por que que ela não está funcionando. Sejam muito bem-vindos, meu nome é Hugo Lopes, falo sobre impressão 3D diariamente nas redes sociais aí há mais de 4 anos. Hoje nós estamos aqui para tentar resolver, solucionar esse mistério, por que que essa Ender 3 V3DC não está imprimindo. O nosso diretor poderia muito bem, né, que fica aqui o feedback, assistir às aulas do curso e ele mesmo resolver os problemas. Então, se você, diferentemente dele, não tem ninguém para pedir socorro e queira resolver seus próprios problemas, tem o link na descrição para o nosso curso. Eu poderia simplesmente falar para ele fazer isso, mas não quer dizer que eu não vou ajudar o meu amigo, né? Só porque a gente trabalha junto. E também não tem nada a ver com o fato de que ele tem acesso a todos os erros de gravação, todas as vergonhas que eu já passei filmadas aqui na Steleflix. Ou seja, não estou fazendo isso porque simplesmente ele me ameaçou e me tem na palma da mão dele. Então vamos agora partir de fato pro teste, pro troubleshooting. Primeiro passo, né? Eu quero entender o que de fato ele chama não está imprimindo. Não está ligando? Não está se mexendo? Não está saindo material? Então o primeiro teste que eu vou fazer para identificar se tem algum entupimento, se é no hot end, eu vou tentar extrudar material para ver se sai do bico. Se não sair, aí a gente já vai ter que partir para outros testes e entender o que está acontecendo. Se é um entupimento, se é dentro da garganta. Então eu já trouxe aqui, ó, PTFE, já trouxe um bico novo, se for o caso, mas vamos partir para o primeiro teste. Bom, primeiro passo, a gente já vai colocar a temperatura para poder extrudar material. Então vou colocar aqui 210 graus, temperatura tranquila. Enquanto ela vai esquentando, vou pegar um pedacinho de filamento. Vamos colocar aqui na extrusora. Algo que é muito importante salientar que o próximo passo vai determinar se esse vídeo vai ser difícil ou fácil. Se não sair material, o vídeo será difícil. Se sair, vai ser fácil. Agora a gente vai confirmar. Já não saiu, ó. Ela tá tentando mandar o material e não sai pelo bico. Então a gente de fato tem algum entupimento, alguma coisa está impedindo, ó, que o material se mova. Eu não consigo nem empurrar, ó, e já está lá a 240 graus e não vai nada. Então a gente vai ter que mexer no hot end, ó. Nem passou o filamento. Então tem alguma coisa presa na garganta. A gente vai ter que desmontar tudo. Vídeo difícil. Vamos lá, pessoal. Aqui agora eu vou colocar ela para esfriar, a gente conseguir manusear tudo aqui que a gente precisa. Então, se você vem aqui, ó, a gente tem um botão cool down, que ele resfria e desliga todas as temperaturas. Já vamos apertar nele e esperar um pouquinho para a gente desligar a impressora. Bom, galera, a gente chegou a 150 graus. Enquanto continua esfriando o bico, eu já vou tirando aqui o cover da impressora para a gente desmontar o hot end. Bom, galera, eu vou usar ao meu favor o ímã da mesa para não perder nenhum parafuso. Então, já vou colocar eles aqui, tirei a manta. Soltar ali atrás, ó. Aí a gente solta a garganta ali. Bom, soltei a parte da garganta atrás. Vamos tirar primeiro só o hot end aqui. E agora vamos tentar soltar o bloco, para não ter que tirar tudo. Então já já a gente olha dos dois lados. Vou colocar isso aqui. Beleza. Show. Agora já chegamos em 80 graus. Vamos desligar. O que aconteceu aqui, tá? Vou dar uma verificada no hot end interno, mas aparentemente a gente impregnou um pedaço de filamento aqui. O que pode ter causado? Ou o PTFE está na hora de ser trocado,
ou a gente trocou esse PTFE com um corte irregular, ou até mesmo esse bico aqui não está parafusado corretamente. Ele está um pouquinho longe aqui do bloco. Então, de fato, esse hot end aqui precisava de uma revisão. O bico é novo. Vocês podem ver aqui que ele está sem desgaste, sem acúmulo de material. Então, o bico está zero. Provavelmente é só mesmo aqui a organização da montagem desse hot end que precisa de uma revisão. E é isso que a gente vai fazer. Para não quebrar o fiozinho do termistor e tirar ele na paz, eu vou tirar também o motor aqui. Vamos desparafusar esse cara. Colocar juntinho aqui os parafusos. Aqui, beleza. Rolou uma troca de PTFE na parte da extrusora que encaminha o filamento. Estou começando a achar que não foi trocado o PTFE dentro da garganta na manutenção aí. Então, o editor tentou trocar, mas não entendeu exatamente aonde. Possível. A gente vai abrir esse cara aqui para verificar. Uma dica que eu dou para vocês, né, porque eu estou desmontando aqui, conforme eu vou descobrindo problemas ou peças que eu quero acessar. Eu já desmontei, tipo, inúmeros hot ends, né? Mas você está desmontando a sua primeira impressora, ou está fazendo isso pela primeira vez, caso tenha um problema parecido, a cada etapa que você desmontar, tire uma foto. Você vê onde estava a peça, o parafuso que você acabou de tirar. Então vai tirando a foto, faz uma mini gravaçãozinha ali, vai armazenando, que aí depois, na hora de pôr as coisas de volta ao lugar, você já consegue com o seu próprio material e não precisa ir para o YouTube para ver uma instrução de montagem de hot end do Ender 3 E3 SE, contando que a Creality tenha feito isso. Então já faz o seu próprio materialzinho ali de apoio para quando você for voltar a montar, você sabe onde as coisas vão. Certo. Então isso aqui, tiremos. Pronto. Agora já está tranquilinho. O que, que eu vou fazer aqui? A gente vai pegar isso. Tirar o bico. Em tese, foi trocado também na parte interna ali. Não parece ser o tubo PTFE branquinho. Então acho que o editor trocou também. Mas vou dar uma olhada aqui. Então, para garantir, eu vou tirar esse cara e a gente troca. Já estou com o tubo aqui, vamos aproveitar a ocasião. E é bom que a gente aproveita para alinhar também essa garganta aqui. Já tento tirar... Enfim, vamos fazer uma geral. Vamos colocar o parafuso aqui, hein? Para que a gente consiga puxar esse tubo PTFE. Ah, achamos o culpado, galera, de tudo isso que estamos passando. O tubo PTFE nunca foi trocado. Já tem vídeo aqui no canal sobre essa substituição. E eu acho que era isso que estava causando os problemas aqui do nosso editor. Então você pode ver que esse tubo aqui, um dia, ele já foi do branquinho. E agora olha só como ele está aqui, ó, já queimado, detonado. Então muito provavelmente, vou dar os créditos aqui, o diretor falou, vou trocar o tubo PTFE, somente ele trocou no local errado. Esse tubo aqui, ele apenas é uma guia para o filamento. O que de fato protege de aquecimento, né? O que de fato vai ajudar esse filamento a chegar protegido no bico, é o que está aqui dentro dessa garganta. Então, se a gente não trocar aqui dentro, então de fato não vai adiantar nada. Isso aqui é até bom para mostrar para vocês o que acontece lá dentro. Olha como esse filamento ele vai derretendo antes de chegar no bico. Ó, esse aqui é o pedacinho que está dentro do PTFE. Então, ele já estava se derretendo ali. Então a gente pode dar uma limpada agora no cooler, aqui do resfriamento da impressora, para a gente checar se isso está prejudicando o desempenho dele, então está super aquecendo ali, mas com certeza o PTFE já deteriorado, detonado, não estava mais protegendo o filamento ali naquela parte. Então agora a gente vai de novo, né, trocar esse tubo para poder evitar que isso aqui aconteça. Então a gente vai fazer com que esse filamento só derreta quando ele chega no bico. É isso o nosso principal objetivo aqui. Porque se ele derreter antes, ele vai amolecer e a extrusora não consegue mandar ele até o final. Então, pessoal, tenho até uma novidade legal para mostrar para vocês. Essa pecinha aqui eu ganhei na Expo 3D do Igor Tavares. Ele fez um workshop lá de manutenção e me deu esse brinde aqui, ó. Tavares 3D Print. Vou deixar o link para você baixar e imprimir. Isso aqui é um guia para cortar o tubo PTFE retinho com o estilete. Então você que está em casa e não tem uma ferramenta apropriada e vai usar o estilete mesmo, então isso aqui garante que a gente corte ele
totalmente retinho. Muito legal, recomendo demais. Valeu, Igor, pelo presente aí, mano. Bom, galera, eu usei o tubo antigo como a referência de tamanho. Já coloquei dentro da pecinha que o Igor me deu. Então agora a gente vai conseguir fazer o corte retinho com o estilete. Vamos colocar aqui, ó, em cima da mesa. E aí... Perfeito, ó. Funcionou. Agora vamos só empurrar esse cara pra fora. Já estamos com o novo tubinho cortado retinho perfeitamente. Só colocar ele na posição aqui. Já era. Bom, galera, agora vamos voltar à nossa montagem. Colocar tudo em suas posições. Primeiro o hot end aqui. Desse lado que ele estava. Termistor conectado. E também o cartucho aquecedor. Porque agora a gente tem que aquecer aqui o bloco para poder colocar o bico no lugar. Então já vamos parafusar ele fixo. Colocar esse aqui. O outro parafuso. Show, já tá firminho. E agora a gente aperta na parte de trás. Ali para a garganta não se mexer mais. Então tá super preso. Vamos aproveitar que o hot end está desmontado para já dar uma geral aqui no nosso cooler. Então, primeiro de tudo, ó, novidade aqui na nossa oficina, eu vou chamar isso aqui de borrifador de ar, algo assim, mas você encontra no Mercado Livre como borrifador. E aí, para a gente poder tirar a poeira de dentro. Aqui a gente tira o pozinho também das arestas aqui do dissipador. Então tudo que for poeira que esteja atrapalhando o cooler, a gente tira. Nossa, tá saindo até. Beleza. E aí o que tiver impregnado, vamos usar o pincel para tirar. Para ele poder, se tiver qualquer tipo de resistência ali atrapalhando o rendimento dele, a gente dá uma limpada. Agora, vamos reposicionar o motor, que aí a gente já fecha o hot end e já coloca o bico no lugar, todo mundo em suas posições. Extrusora está bem presa, hot end todo preso também. O cover eu vou colocar depois, para a gente ter mais espaço aqui para prender o bico. Então vou colocar ele de novo aqui, para ele ficar de stand-by. O hot end está bem preso, extrusor aqui no seu lugar. Então agora a gente vai devolver o bico à sua posição. Vou ligar a impressora, a gente vai aquecer. Então muito cuidado nessa etapa para você não se queimar. Então use as ferramentas, coloque aqui já o bico na ferramenta que você vai apertar, né? No caso da sua chave aí. Então todo cuidado é pouco. Colocar o bico aqui em 250 graus e vamos esperar. Chegamos aos 250 graus, agora a gente já vai posicionar o bico ali. Vou evitar de usar as mãos para não acontecer acidentes. Beleza. Quando ele estiver perto ali de chegar na garganta, vou usar um macetinho. Que é segurar o bloco com a chave e aí agora sim, ó, apertei o bico, foi até o final e aí a gente vai colocar ele para esfriar um pouquinho, até uns 200. Eu já quero testar se vai sair material ali ou não. Já vamos voltar, vamos prender aqui, ó, o cover enquanto isso. O cara já tá na posição dele. Bom, a impressora está pedindo para mim já, ó, corte o filamento a 45 graus. Vamos até refazer o corte aqui na posição correta. Já vamos inserir aqui dentro da extrusora. Vou apertar, coloquei e vou confirmar.
E aí agora, desentupido, coisa linda. E vamos testar de fato numa impressão. E aí, como vocês puderam ver, não está mais entupido, material saindo tranquilamente ali do hot end, então agora a gente está pronto para fazer um teste. Mas quem é aluno do método Impressão Sem Medo sabe que a regra número 1, quando você faz qualquer manutenção ou ajuste no seu hot end, é refazer o nivelamento ou o cálculo do Z-Offset. A gente sabe que a Ender 3 V3 SE ela faz isso automaticamente, então eu vou apenas selecionar no painel ali para refazer o nivelamento. Leveling. Bom, galera, agora a gente vai rolar um teste aqui. Então, ó, o nome do G-Code 15 centímetros. Ninguém questione, viu? Vamos lá. Vou fazer a calibração antes e confirmar. Vamos esperar para ver se ela vai começar a impressão corretamente. Sucesso total, galera. Agora ela já começou a fazer a purge line aqui na lateral da mesa. Muito provavelmente ela já vai começar a impressão. Então a Ender 3 V3 SE do senhor Leonardo está de volta ao funcionamento e muito bem entregue. Pessoal, estamos aqui com o dono da Ender. Leonardo, como é que você se sente de ver sua impressora de volta ao funcionamento? É emocionante ver essa cena novamente, porque foi 3 meses, eu acho, de espera para recuperar a criança e com medo de não ter recuperação, né? Segundo informações aí, não quero citar nomes, nada, porque eu não gosto de comprometer o pessoal. Não. Mas eu tinha medo que eu achei que não ia ter solução, tá? Não precisa entrar nesse detalhe. Agora eu quero que você diga para os nossos alunos e nossos espectadores, se você sente vergonha de não ter assistido às aulas, já que você tem acesso e poderia ter feito a manutenção você mesmo. O que você tem a dizer para os nossos alunos ali, que eles têm acesso e podem ter ali esse problema resolvido? Acho que eu vou me retirar do... Eu não sabia que a ideia era ficar humilhando os outros. Não tem o que dizer, né, pô? Então, você recomenda o... Você recomenda o Impressão Sem Medo para quem tá nos assistindo? Com certeza. Se não fosse o Impressão Sem Medo, o Hugo não estaria aqui, né? Então, pessoal, você que está com problema na sua impressora e, infelizmente, não tem alguém para deixar um bilhete, um pedido de socorro, então, Léo, o link está na descrição para eles acessarem o curso. Manda a galera ir lá. Eu vou acessar também, porque pelo visto eu estou precisando. A vergonha. Não, mas galera, é o curso, tipo... Tanto que o pessoal que me ajudou fez o curso aqui quando entrou na empresa, já deu um help. É, quem eu não quis citar o nome é uma pessoa mais expert, mas o pessoal mais... Que viu o curso, trocou o que era o básico. O que o Hugo descobriu aqui era um pouco mais a fundo, não sei. Era mais a fundo. É, a pessoa que te ajudou foi bem intencionada, ela só errou a posição. Então, de fato, ela estava certa, assistiu a aula, só errou o local. Mas tá tudo bem, fico feliz de ter ajudado. Léo, muito obrigado pela participação. Obrigado pelo querido aqui. Boas impressões agora pro Leonardo. Com certeza, vou imprimir mais algumas coisinhas. Fechado, meu querido. Pode voltar ao trabalho. Valeu. Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo aqui do canal. Espero que vocês tenham gostado. Para você continuar acompanhando os bastidores de teste de impressora, teste de filamento, os bastidores dos vídeos em geral aqui do canal, os nossos vídeos continuam também nas redes sociais, Instagram, TikTok, qualquer outra plataforma que apareça, Hugo Lopes 3D. Espero ver vocês por lá. Até a próxima. Valeu.